I'm not going to be able to do that.
Ah!
Fênix pressentiu que se seguisse o irmão para dentro da câmara, não poderia mais voltar atrás. Agora que voltei à minha forma magnífica, o que me diz de executarmos os velhos truques? Se velhos truques significa você causar destruição em um campo de batalha e me deixar levando as almas todas para o submundo, não. Nós somos um grande time. Você não precisa de time, precisa de faxineiro. Leve você essas almas para o submundo. É chato lá embaixo. Não dá pra matar ninguém, porque todos já estão mortos. Talvez não matar, mas mutilar. E você adora isso. Eu adoro uma boa mutilação. E mais ainda, um massacre. Posso passar vários dias massacrando. Mas na boa, sem a matança, qual a graça? Você é mesmo filho do seu pai, Ares. Sobrando no bolso. Thank you.
confesso que gostava mais do meu irmão como frangote. Olha, eu também. Vocês têm alguma ideia do que eu tive que passar para trazê-lo de volta? A fortaleza, todas as lutas, os cocós, todos aqueles cocós. É verdade, é verdade. Obrigada, Fênix. Estou agradecida. Ah, bom, até que essa foi fácil. De nada. Eu não vou agradecer. Às vezes é impossível agradar vocês, deuses. Então, eu vi você fazendo uma coisa com Ares e... um vaso? O que era? Pode me contar. Ah, não era nada importante. Vem aqui, Fênix. Você adora o som da minha voz, não adora? Conte pra mim o que Ares está aprontando. Bom, se você prometer não contar a Ares, ele... Não, pare! Eu era o javali! Eu era o javali que matou Adonis! Como você pode? Meu coração se partiu em mil pedaços! Eu não consegui me controlar ao ver você com outro! Perdi o controle! Fiquei fora de mim! Quando recobrei a razão, tinha sangue por todo lado! Você me tirou o único homem que já amei! E você fez isso por amor a mim? Eu te odeio! Então me odeie! Arrebate-me com seu ódio! Vou quebrar seus ossos como gravetos esta noite! Oh, foi por pouco! Se ela descobrisse a história do cinto, isso sim seria imperdoável! Afrodite me contou que você estava caçando um novo casaco para ela. Você já sabia que temos uma deusa da caça, não é? Agora temos duas. Então dá um espacinho, Ártemis. Meu orgulho está passando para você. E combina contigo. Como o novo casaco dela? Não, não force a barra. Então... como vão as coisas com o Ares? Tudo bem. Que bom. Não consigo pensar em um deus melhor que Ares. Fiz um projeto de lança retrátil. Então, quando ele for esfaquear alguém, ela simplesmente recua para dentro do cabo. Ele vai ficar desconcertado quando a espada do inimigo lhe perfurar o estômago. Como é? Ops, eu falei isso alto. Se tiver algum pedido, é só dizer. Thank you.
sua memória, Fênix trouxe de volta. Tudo. Tipo, tudo mesmo? Tudo. Vamos tentar de novo. Acho que começamos com o pé esquerdo. Isso é... uma piada. Ah, claro. Todos vocês, deem uma boa risada do Deus Coxo. Deuses, eu não sei mesmo pedir desculpas. Acabo trocando os pés pelas mãos. É mesmo? E quanto material pra pé você tem? O pior é que eu estava prestes a... citar Zenão de Sítio. Hã? É melhor tropeçar com seus pés? Do que com sua língua. Não é engraçado. Mas pelo menos se encaixa no contexto. Só não me venha com bobagens como... agora você tem os pés no chão. Agora que voltei à minha forma magnífica. Truques. Se velhos truques significa você causar destruição no campo de batalha e me deixar levando as almas todas para o submundo, não. Nós somos um grande time. Você não precisa de time, precisa...
precisa de faxineiro. Leve você essas almas para o submundo. É chato lá embaixo. Não dá pra matar ninguém, porque todos... Você é mesmo filho. Belíssima Hera, Mãe Divina, sábia Atena, poderoso Poseidon, sacudidor da Terra, zelosa Artemis, de mira letal, que consegue alvejar até o coração de um beija-flor. Todos porcos, todos eles. Socorro! Alguém me ajude! Alguém! Eis os seus deuses! Como o calcanhar de Aquiles, essas fraquezas vão condená-los à ruína. Nada disso é culpa sua. Você é a vítima. Onde está meu irmão? O mentiroso. Por que eu ia querer aquilo no trono do Olimpo? Eu devia lhe agradecer por mostrar a verdade, pequenina. Onde ele está? Nós deveríamos estar petrificado como todos os outros. Você, porém, ainda não cometeu um erro. Já devolveu as essências aos deuses. Já matou feras e monstros.
Cruz já provou o seu valor. Talvez você possa mudar o mundo. Eu nunca mataria os deuses por você. Que pena. Imagine que isso vá contra a sua natureza. Afinal, metade de você também é divina. Não! Chega de conversa! Hora de cumprir a profecia. Você nem sabe como usar o seu poder, sua nariz ignorante. Tifão tombou diante de Fênix. Isso, muito bem, Fênix. Prometeu, toque aqui. Deixa pra lá. Que pena. Não podermos criar um futuro perfeito juntos. Mesmo assim, não guardo rancor. Pois você não mostrou nenhum defeito. E merece saber o que eu sei há tempos. Em seu último suspiro, ele revelou a verdade. O seu pai. O quê? Fênix é uma semideusa? Meu pai? Hermes? Ansiosa para falar com Hermes e ver o seu irmão recuperado, apesar das maldades que cometera, Fênix começou a sair do poço. Se chegasse logo à superfície, ela conseguiria ver os petrificados de volta ao normal. Bem, perdi a aposta. Uma vitória brilhante, Prometeu. Mas tem umas coisas que não batem. Pan também é filho de Hermes. Sim. Ele tem cascos. Fênix não tem. É verdade. E eu não consigo enxergar qual era o plano de Tifão com aquela poção mata-deuses. Parece que ele nem a usou.
E você sabe muito bem que Fênix não vai ver os mortais recuperados. Porque foi você que transformou todos eles em pedra. É, você e eu brigamos por causa disso antes de eu ir naquela festa do Hades. As peças estão começando a se encaixar. O que foi que você fez, Prometeu? Você não quis ser razoável. Então eu mexi uns pauzinhos. É a tempestade que afundou o navio? Fui eu que fiz. Bom, meu irmão Atlas fez pra mim. Espere! O que você disse? Como é que o Tifão se libertou? Adivinha. Foi obra do Atlas também. E essa história? Quase toda verdadeira. Até o final. Cumpriu o propósito. Manter você aqui comigo. Tifão não roubou os seus poderes proféticos. Estão melhores que nunca. Bem melhores que seus poderes de memória. Na verdade, certa vez eu lhe avisei, mas você não me ouviu, claro. Que se uma certa ninfa tivesse uma filha sua... Tétis. Essa criança, a primogênita de Tétis e Zeus, traria seu fim. Mas Fênix é mortal. Ela ficou ferida. Não, essa parte... é mentira. Apesar do calor intenso, Fênix seguiu em frente e conduziu o martelo de Hefesto bem no centro do fogo. Um humano jamais empunharia aquele martelo. Acabou. Fênix virou cinzas de Hélio. Só eu posso lidar com esses raios. Não! Não pode ser! O sangue dos Zeus não é o da sua linhagem, cria de Tétis, pai que padece, salvação que vem do alto, sua casa lhe agradece. Hermes não é pai da Fênix. Fênix é minha filha. Zeus! Quem transformou os mortais em pedra? Foi você? Fui eu, sim. Tifão estava dizendo a verdade. Por quê? Fui eu que moldei a quinta era humana a partir do ferro. Eu lhes dei a vida. Gerações se passaram. E eu vi a dor sendo infligida sem pudor, via crueldade, o egoísmo decadente, e tudo só piorava. Para mim, os mortais eram um fracasso, por isso acabei com tudo. Mas agora estou percebendo que errei. Quem sou eu para julgar a imperfeição? Se aprendi alguma coisa ao ver você salvar meus filhos, é que eles têm defeitos. Os mortais são como os deuses. Na verdade, nós... eu sou o pior. Vocês todos ficarão melhores sem mim. Sim! Chegou a hora de concluir a profecia. Estou muito orgulhoso de você. Prometa que será melhor líder e saberá cuidar melhor dos filhos do que eu. Sei que você não é perfeito, mas você é meu pai. E é isso que importa. Então não vai me matar? Pirou? Você achou mesmo que ia se safar dessa fácil assim? Admitir que errou é só o primeiro passo. Não. Como diz o Ares, agora aprimore-se de verdade. Ainda faltam tipo umas 5 ou 6 etapas. Eu diria que são umas 12. Na vida, não tem treino, muito menos ensaio. Ou você acerta de primeira, ou cai fora do jogo. É claro que ele ainda está vivo. Parece que eu superestimei você, pequenina. Não existe segunda chance. Tifão, pare! Não! Hasta la vista!
aconteceu antes? E as minhas crias? Vênus, filha de Zeus e Tétis, você pode ser uma deusa, mas nós somos os vencidos. Alguém pode me ouvir? Hermes! Afrodite! Alguém! Thank you.
Fala, Félix. Eu queria dizer que tá jogando com a pior classe. Como assim, mano? Não entendi.
É só meme, lembra do cara. Ah, sim! As ideias, né, mano? Cadê a bolota? Tranquilo, Félix. O que tu anda jogando, meu bom? Ah, mano, olha isso, velho. Vai se fuder, cara. Tem puzzle difícil? Cara, não é tão difícil o puzzle. Porque eles são muito grandes e muito chatos de fazer, tá ligado? Tipo, isso aqui tudo é uma fase inteira, é um puzzle, velho. Eu fiz a primeira parte, foi abrir aquele portão ali. Agora eu tenho que fazer essa outra parte pra abrir ali, ó. Não é difícil, só é chato pra caralho. Aqui eu acendi, ó. Aqui eu consegui, agora falta aquele lado lá. Pra jogar Bayonetta 3? Acho que sim, cara. Tô bem afim de jogar. Como é que tá no emulador lá? Tá rodando de boa? Zerou Naruto? Eyes of Ninja. Entendi. Ih, cara, não tem como segurar, velho. Aquilo não vai mais, ó. Máximo. Que máximo, mano. Ela fecha, velho. Não fechava aqui, velho. Aí é easy, irmão. Recomendo o Crazy Blast. Eu preciso jogar também o Mario, mano. Tô meio complexado com o Mario, né, mano? Depois daquele Galaxy lá. Chato pra caralho também. Mas o Mario Odyssey não tem nada a ver com o Galaxy, né? Agora vai dar certo.
limpar isso aqui um pouquinho. É isso, cara, o bagulho não vai. Pô. Pô. Oxi. Será que ela fica ou ela vai embora? Velho, vem pra cá. Ah, fuck, velho. Aí. Nossa, eu me interessei nesse Metroid Prime aí, ô Félix. Eu achei legal, mano. Achei muito legal, velho. Agora eu preciso fazer esse aqui voar aqui, velho. Não, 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 para, para. Naruto feito pela Ubisoft? Caralho, sabia não. Agora eu preciso fazer... Fazer isso, cara. Caralho, cara, como que eu vou fazer esse bagulho pular lá, velho? O vento tá pra cá, tá ligado? É que eu tenho que ir jogando com ele assim? Mano, ele tá andando, velho. Tá pra que lado? Tá pra lá, tá certo? Vou deixar ele correr aqui.
Já vai pra lá então, é isso? Deixar aqui já vai lá, eu acho. Vê se é isso. Oxi! Chegou lá, velho. E aqui? Caralho, mano, que bagulho chato, velho, na moral, mano. Na moral, Félix, eu não sei como que eu não dropei esse jogo, velho. Cara, a história é muito boa, Félix. A gameplay é muito gostosa, velho. Mas esses puzzles que enche o saco, velho. E o jogo só tem isso, velho. Ainda bem que esse aqui eu acho que é o último puzzle antes do boss. Quer dizer, aquelas, né? Porque eu já enfrentei o boss uma vez já. Que ela vai embora. Pega, mano. Olha isso, cara. Não é isso que eu tenho que fazer, velho. Vai se fuder, mano. Moral, velho. Vou te falar, Félix, que eu não aguento mais jogar esse jogo, velho. Eu dei um pause nele de acho que uns 3 meses, cara. Muito chato esses puzzles aqui, velho. Por que que não entra ali, cara? Veneno aqui, velho. Cagaram o jogo com esses puzzles aqui, velho. É que tá. Eu entendo, né, cara? Eles tinham que diferenciar de Assassin's Creed, não tem como.
não fizesse um negócio diferente assim. Ia ser tipo um Assassin's Creed. Olha os dois lados fechados, aqui não passa nada. E sair pirata sim, né, Félix? Mas acho que isso é no Game Pass, não é? Ah, não sei, cara. Tô jogando esse aqui, tô jogando The Division 2. Sei. Não, acho que não, mano. Vou botar na minha lista lá pra jogar, mas acho que não vou jogar não. Curti aquele Yakuza lá, mano, que tu e a Lilian estavam vendo lá. Por incrível que pareça, eu curti aquele, velho. Ah, velho, vai tomar no cu, cara. Vem pra cá, pô. Oh, fica parado aqui, velho. Ah, beleza, cara. Olha onde é que eu caio, velho. Vê se agora tem força pra ir. Olha que bagulho ridículo, velho. Meu Deus, cara. Fuck, velho, o vento tá. Aí, porra. Enfim, caralho. Ainda falta uma etapa ainda, pelo jeito. Ah, vai vir inimigo aqui, certo, velho? Ah!
Olha que tira isso aqui, velho. What the fuck? Deus.
os deuses não deixaram o mundo pior do que quando você o encontrou. Nossa, cara, que bagulho escroto, na moral, mano. Olha isso, cara. Tempo que eu não jogava um jogo tão chato assim, velho. Moral, velho. Ah, cara, os troços não caem, velho. Vai se fuder esses olho, velho. E que larga, velho. Nossa, quebrou um, velho. Ai, ai. Para, velho, mas que caralho, velho. E pega em todos, menos no que tem que pegar. Beleza. Vou tocar lá, ó. É, agora foi meio forte. Mecânica, mano.
Ah, beleza. Tá aí, jogo. Fazer aqui. Aqui. Ah, já dá, eu acho. Já dá. Tanto esse negócio aqui, mano. Eu tô craque nesse aqui. Outro ali virar o meu. É o cara.
Valeu, Félix. Abraço aí, mano. Thank you.
este vesto, prefere tingir o cabelo a levantar um dedo para ajudar você. Você poderia ser a maior heroína que já viveu, mas agora é apenas o meu.
What?